Today, one of the key questions that came out of this edition was, what does sustainable foods really mean? Does it mean organic and eco-labeled food? Does it mean low environmental impact food, like cage-free, pesticide-free, certified humane? Or does it mean vegetarian and vegan food? A second big point for me was, how can we move to a circular economy? How can we close packaging loops? How can we close nutrient loops so that these materials do not no longer go to waste? Esse evento está sendo muito interessante por mostrar o quão importante é a discussão de sustentabilidade junto com a discussão de como a gente produz os nossos alimentos. Acho que o evento, ele, acima de tudo, ele tem uma oportunidade de juntar pessoas de diferentes setores que têm diferentes perspectivas dos desafios da sustentabilidade. Como os vários atores dessa indústria têm promovido transformações, seja respondendo a um pedido dos consumidores ou se antecipando até a esse pedido. Realmente esse movimento está sendo resolvido por todos os players ao mesmo tempo. São empresas, indústrias, ONGs, organizações distintas, distribuidores de varejo, e isso traz uma experiência bastante interessante de troca de informações, de experiências. Uma oportunidade, seja nas perguntas, nas trocas, para nos desafiar e estar continuando a ser um motor propulsor para novas mudanças e novas transformações. O Summit superou as minhas expectativas, na verdade, me apresentou muito mais novidades do que aquilo que eu imaginava saber. É que são várias faces de sustentabilidade. E tudo leva a crer que o alimento do futuro vai ter que ser produzido de uma forma mais sustentável e mais consciente no modo de produção, independente de como ele seja feito. A expectativa é que a gente consiga cada vez mais ganhar corpo no discurso, que a gente possa aprender cada vez mais e aprimorar o que a gente vem fazendo dentro da área de sustentabilidade. Não tem como a gente crescer a população do jeito que está crescendo sem pensar no fator de sustentabilidade de como a gente está produzindo a nossa comida. Esse evento realmente mostra que existem iniciativas em todo o ecossistema de alimentação. Primeiro, a diversidade de temas que foram abordados. A segunda coisa é como esses macrobox conseguiram cobrir praticamente toda a cadeia. E a terceira questão foi a qualidade das apresentações. Eu acho que todos os apresentadores estavam muito bem preparados e não existe uma única solução. Realmente uma combinação de várias soluções para a gente chegar a esse caminho de um mundo melhor e mais sustentável. O sistema não suporta, né? A gente precisa trazer alternativas reais, sustentáveis do ponto de vista, inclusive, financeiro.
acho muito válido, recomendo, é importantíssima a participação para a atualização também de todos os profissionais. É uma discussão crucial e necessária nesse momento, e por isso estar na mesa, estar num fórum como esse é fundamental.